Bom, no primeiro bloco sempre a gente traz aí ah, o setor policial com o repórter Rodrigo Lucas e desta vez ele traz o destaque aí de um roubo de uma motocicleta. Ah, não! Não vá me contar que o cara deixou a chave no contato. Aí é pedir para ter, né? Vai, Rodrigo, é contigo. Pois é, Israel. A gente tem falado sempre aqui no TVC, no Pulseiro, enfim, nos programas da grade de programação da TVC, sobre os furtos que vêm acontecendo aqui na cidade de Três Lagoas. Pois é, a Polícia Militar foi acionada ontem no bairro Jardim Santos Dumont para atender a ocorrência de furto. O que, que aconteceu no local? O, a vítima, no caso, chamou a polícia, disse que deixou a sua moto estacionada em frente à sua residência e, ao retornar, ele notou que a motocicleta não estava mais. Mas um detalhe que chamou a atenção da polícia, e agora eu oriento você que está acompanhando o TVC agora nesse momento: ele acabou esquecendo a chave da moto no contato, que facilitou a ação desses indivíduos. Então, não, não pode facilitar, né, Israel? Tem que tomar cuidado, tem que observar certinho. Nesse caso, ele acabou esquecendo essa chave, dando esse mole. O... O bandido foi lá, olhou a chave e falou: opa, aqui tá fácil. Foi lá, montou na moto e levou a motocicleta. Ele foi até a Depac, realizou o boletim de ocorrência e agora a polícia tenta localizar essa motocicleta. Fica a dica para você que está acompanhando o TVC agora. Volto com você ao estúdio, Israel.